Fala pessoal, tudo certo? Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o Bebê e hoje estamos aí no Motor Town. Hoje eu trago aqui o jogo para vocês, não para a gente fazer entregas em si, mas para me mostrar algumas coisas que aconteceu no jogo, tá? Ele teve uma atualização um tempo atrás, né? Que acabou adicionando isso aqui, ó. Essa parte branca aqui, ó, que eu aproximei no mapa, vocês estão vendo? Então, essa parte branca que eu aproximei no mapa aqui, agora é neve. Antes não tinha essa parte de neve aqui no jogo, né? Como eu sou um jogador recente, essa parte aqui eu não tinha visto isso. E eu já vim várias vezes aqui e não tinha neve. Agora tá tendo a neve. E eu achei isso muito legal. Então, o que a gente vai fazer? Vou pegar nossa carreta lá, né? Vou seguir para essa parte de neve aqui, tá? Para mostrar ela para vocês. Deixa eu dirigir meu carro aqui. Ah, tô com bastante combustível. Ui, parece que eu já bato na Lamborghini. Vamos dar uma chegada ali. Pegar a carretinha aqui. Beleza. Tamo com a nossa caminhoneta, tamo com a nossa carretinha. Agora, vamos lá na parte de neve para me mostrar para vocês. Eu achei que ali muito bacana aquela parte, tá? Ficou bem diferente. Realmente fica escorregadio, tá? Então não é só a textura do jogo, né? Não é só o gráfico ali que mudou ali para aparecer a neve. Realmente escorrega bastante, tá? Não escorrega pouco. Como sempre na moda louca, né? Isso aí, pessoal. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like. Acionar o sininho de notificações aí para receber os vídeos novos que saem, beleza? E compartilhar o vídeo aí com o pessoal e a gurizada de vocês, que isso ajuda bastante o canal, beleza? E eu realmente preciso dessa ajuda. O canal é novo, tô querendo melhorar as coisas aqui no canal, melhorar principalmente o meu estúdiozinho aqui, né? Por enquanto é no meu quarto, não tem muito o que fazer. Peço desculpa aí pela imagem de fundo ser feia, né? Mas eu vou comprar um paninho preto aí para botar no fundo, né, que pelo menos aí não fica toda essa imagem aí no fundo, né? Aí já dá uma melhoradinha. Mas infelizmente eu tendo que juntar dinheiro para fazer isso, né? E para mim não é pouco. Isso aí, me ajudem aí com o que vocês puderem, né? Se inscrevendo no canal, olhando os vídeos, isso é muito importante, né? E aí o YouTube ajuda na divulgação dos vídeos. Beleza? E eu agradeço a todos aí de coração, toda a ajuda que vocês têm me dado, né, assistindo os vídeos. Porque realmente isso ajuda muito. Isso aí, vamos lá. Ó, pessoal, tô chegando aqui então, ó, como vocês podem ver aqui do ladinho, ó, já tem uma parte mais branquinha, ó, que dá referência à neve, ó. Agora nós vamos começar a subida, e vocês vão ver que vão começar a pegar um pouquinho de neve. Eu achei isso muito legal, na moral. Ó, tô chegando aqui na parte da neve, olha só que é bonito. Olha que bacana, ó. Realmente, ó, o carro escorrega bem mais, ó, como vocês podem ver, ó. Olha o quanto o carro tá escorregando. E dá o barulhinho de passando por cima da neve, sabe? Como se fosse o... Ai, será que eu boto lá? Como se fosse o barulho da terra. Eu não sei que barulho tem a neve quando anda por cima dela, né? Mas eu suspeito que não seja assim. Mas que é bacana, é, ó. Ficou bem diferente o visual, né? Ficou com um aspecto diferente, ficou legal. O carro tá escorregando muito mais, pá! Assim, ó, disparadamente mais. Ficou muito bonita essa parte de neve.
Ficou legal, ficou bem bacana. Vou descer aqui para vocês darem uma boa olhada, ó. Estão vendo? As árvores com neve, tudo bem bacana. O ambiente aqui também mudou, ó. Tá, a bomba de combustível era aqui, agora que virou estacionamento, tá? E a bomba de combustível passou para aqui para o meio, né? Vamos ver se tem alguma coisa nova aqui no posto. Não, só tem essa super lanterna aí que não serve para nada, na minha opinião, né? Mas não dá para pegar nada, não dá pra fazer nada disso ainda. Ó, o jogo tem bastante potencial, eles estão mudando, pelo visto, essas coisas no jogo, né? Tomara que a gente tenha que se alimentar, ir no banheiro, essas coisas assim. Eu sei que não é a referência do jogo, né? Não é isso que o jogo quer. Ah, é, agora tem esse gancho aqui também na caminhoneta que é utilizável, né? Eu vou usar ele em alguns dos vídeos aí que eu for fazer, né? Vamos dar uma olhada nas entregas aqui. Meio bugado. Peraí, que eu acho que tá meio bugado isso aqui. Vamos dirigir a caminhoneta. Tá. Vamos botar ela um pouquinho pra frente. Agora vamos dar uma olhada. É, realmente não dá pra pegar. Esse aqui também não. Não, na residência dá. Tem o rancho que fica aqui também, que dá um pouco mais de dinheiro. Eu vou no rancho. E depois na residência. É, vamos amarrar a nossa carga, né? Deixa eu já fazer a volta aqui bem feita. Deixa eu abastecer. Deixa eu sair daqui. Aí. Vamos descer. Pegar a nossa cordinha aqui. Amarrar. Amarrar. Amarrar também. Amarra. E amarra. Tudo amarrado e pronto, né? É, a nossa suspensão da caminhoneta, deixa eu dar uma mostrada aqui pra vocês. Ela é bem molenga, ó. Olha como ela é molenga a suspensão, ó. No futuro, eu quero dar uma endurecida nessa suspensão para melhorar, né? Porque a suspensão muito mole não ajuda. A neve deixa marcas no asfalto também, ó. É, eu não esperava que o jogo fosse evoluir tanto, né, quanto evoluiu. Porque, assim, ele é um joguinho simples, né? Um jogo bem simples. É, ele é um jogo simples, né? Com os gráficos acartonados, né? São os gráficos mais quadradinhos. Não que nem Minecraft, né? Minecraft é em outro nível, um nível muito bacana, Minecraft. Mas esse aqui é acartonadinho, assim, sabe? Então não esperava que o jogo fosse ter neve, fosse ter marequinhas no asfalto, essas coisas assim. E isso é muito bacana, fica, deixa o jogo mais bonito em si, sabe? Até porque. Aí, frente! Que vacilo aí. Ah, vacilei legal agora. Vou ter que reparar o carro. E essa evolução que eles trouxeram pro jogo, né, de botar a neve ali. Na parte mais alta ficou muito bacana. Enfim, deixa o jogo mais divertido, né, pra gente. Já que a jogabilidade dele com o volante é excepcionalmente boa. E aí, pá, agora eu tô me dando mal. Acho que eu comi as rodas. Parece que o carro tá saindo muito. Ah! Detalhe interessante, tá? O tráfego no jogo. A quantidade de carros que tem no jogo aumentou um nível bem considerável, tá? Aumentou bastante a quantidade de carros que tem circulando no jogo, ou seja, a quantidade de IAs. Aí estamos chegando aqui na nossa entrega, na nossa pista de corrida, né? Nossa, não, né? Na pista de corrida do jogo. Ai, ai, ai. Sai, cara. Barbaridade. A finalidade desse gameplay aqui não era fazer entregas com vocês, tá? Era mais mostrar aquela parte de neve ali mesmo. Tá? E eu aproveitei já para fazer algumas entregas e arrecadar um pouco de grana. É muito importante, a gente precisa de dinheiro para poder comprar a nossa casa ou, né, o nosso próximo carro. Ainda estou decidindo o que vai ser feito. Vocês também podem me ajudar a decidir aí, né? Nós vamos comprar a casa, nós vamos comprar um outro carro, né?
Eu achei alguns carros bem legais no outro vídeo que eu fiz, né, antes desse daqui. Eu achei assim, ó, um ali de tração traseira. Vai, ele aqui tá muito bom pra driftar. Dá pra fazer muita coisa no carro. Tá, pessoal. Como eu disse, a finalidade desse vídeo não era fazer entregas, né? Era mostrar para vocês a parte de neve do jogo, né? Que eu acho que, sinceramente, ficou muito bacana a parte de neve, né? E é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Valeu e até a próxima!